E aí, jovens, sejam bem-vindos ao canal Final Quest. Quem fala com vocês aqui é o Xavier e vamos jogar hoje Overwatch. Aí, Rota 66 é bacana. Faz tempo pra caralho que eu não jogo Overwatch. Eu parei um pouco tempo depois que saiu a Moira. Então, falta eu treinar ainda com o Batiste, que é o herói novo, e ainda saiu o Sigma recentemente. Mas o Sigma ainda não tá disponível, ele só saiu na versão de testes. Bora aqui afiar a mira, né? Porque a mira deve estar uma bosta. Eu jogo aqui, deixa eu ver qual a sensibilidade que eu estava jogando. A sensibilidade 8, mas a DPI do mouse eu creio que seja 1600 que eu esteja jogando. É um cálculo que eu fiz lá. Antigamente, quando eu olhava os pro players, eu nem lembro mais qual era o cálculo. Os adversários Então, atacarão bora e tentar evitarão aqui barulhos. segurar. Íamos Eu vou disputar tentar uma. praticar com a Mei, porque eu gosto bastante desse personagem, ele é muito bom na defesa. E no ataque eu vou tentar jogar com Junkrat, talvez. Tô pensando ainda. Quero praticar muito Falta com o Hanzo, eu muito. gostava de treinar com o Hanzo. Olá. Mas eu jogava de tudo, cara, de tanker. Escolte o Reviet. Meu herói preferido era o Cinco, Torbjorn, quatro, quando tinha a três, torreta, né? Que dois. você podia dar upgrade. Esse novo Nossos Torbjorn aí eu soldados não estão curto muito não. atacando. Detenha a carga. Concretize. Hora de uma nova aventura. Pelos Bora tentar deuses. quebrar esse shield aqui, né? Seria mais útil se eu tivesse lá em cima. Aí, pegando a ouriça, pegando a ouriça. Aquele gelinho que eu soltei lá foi meio inútil. Caramba, tomei uma flechada do Hanzo, filha da puta. Vou deixar passar aqui o Ken aí. Ah, foi um tiro de sorte, porque eu tava zanzando Essa muito ali na porra lateral. ainda não acabou. Caramba, a gente já perdeu três ali, contando comigo. Perder a Moira é foda. Agora tem que dar uma segurada ali. Até o pessoal voltar. Consegui dar pelo menos um tiro nela. Caramba, não consegui salvar. Quase. Essa ouriça tá enchendo o saco, hein, cara. A gente não tem quase ninguém pra derrubar esse shield dela. Opa, bora congelar aqui. Foi quase, hein. Congelou, congelou. Foi a Ana, já era. Boa. Ali eu não vou seguir, não. Vou contestar o carrinho aqui. Pra ele ir recuando. A gente tá com uma dupla ali de healers. Deixa eu ver, Moira e. Tava não. Eu achei que tinha mais outro healer. Por isso que a gente tá se ferrando um pouco. Será que eu vou pra linha de frente? Eu espero aqui. Vou subir ali. O pessoal não tá avançando tanto. Deixa ele ficar aí, só na vontade. Deixa eu me congelar aqui, que eu perdi muito life. Opa, peguei o Hanzo. Não vou gastar ult agora, não. Caramba, velho. Eu devia ter utilizado a parede. Mas eu já tinha tomado a granada na cara. Granada não, né? Explosivo. Ó, dá tempo de voltar ainda. Quem me dera lembrar o comando pra falar que eu tô com o ult pronto. Esqueci o botão de emotes. Esqueci praticamente tudo. Bora lá, que eu tô muito enferrujado. Pô, achei que os caras iam ficar aqui. Me lasquei. A gente conseguiu eliminar um ainda. Vem, Soldier, vem. Bota a cabecinha. Opa. Vou pegar uma cor ali que agora lascou.
Ah não, porra, filha da puta, pegou na minha frente. É, vou ter que paralisar o carrinho aqui, vou me curar enquanto isso. Vamos congelar a Moira. Vai, headshot. Boa, boa, boa. Boa pra caralho, velho. Vai. Bloqueia todo mundo. Show, por isso. Se fodeu. Tem mais alguém aqui perto do carro? Deixa eu subir aqui. Não tô achando outro cara. Não, acho que morreu todo mundo. Opa. Ó, o Hanzo tentando ali. Opa, tem que me congelar. Nossa. Vai ferrar isso aqui, hein. Vou bloquear, vou bloquear. Tirar a parede pra ver se eu consigo acertar alguém. Deixa eu pegar a Moira por trás. Vai, congela seus viados. Nossa, tô quase morrendo. Essa foi boa, foi boa. A gente conseguiu defender esse primeiro ponto, cara. Esse primeiro ponto aqui é difícil de caralho, pra caralho não perder. Deixa eu indicar a galera aqui. Indicar o tanker, indicar a Moira. Pode indicar a 3, né? Isso. Vai a Zarya também. Esse ult dela aí foi bom. Aí foi nesse momento. Moira é um healer muito foda, né, cara? Consegue matar geral. Moira é bom demais. Meu nível aqui é equivalente ao 223, duas estrelinhas ainda, de cobre. Eu joguei bastante Overwatch na época do lançamento, mas depois eu meio que parei. Beleza, jovens, já achamos aqui a segunda partida. Vou selecionar de novo a Mei. Não, mas na verdade agora é ataque. Não, mas ela vai dar uma ajuda aqui. Vou criar o escudo com a muralha de gelo pra todo mundo passar. Vê se dá certo, né? Pode dar muita bosta. Eu queria ver até que... Deixa eu ver se dá tempo. Vou ver aqui nos comandos. Onde será que está? É em controles. Interagir, F. É, o meu F é outra coisa. Deixa eu ver aqui qual comando que eu estou procurando. Emote, menu de comunicação, C. É isso aqui que eu tava caçando. Pra falar quando a habilidade suprema tá pronta. Bom, vamos ver ali, parece que tem um Hanzo. Parece que tem um Batiste aqui também, eu não sei se é um Lúcio. Pegar aqui já essa cura, já que eu já tomei uma flechada do caralho. É, já me ferrei ali, foi de cara com o Genji. A gente tá sem tanker na frente. Eles passaram tudo pela lateral. Eu tenho que voltar à luta. Bora, bora, bora. Era a sombra. Deixa eu descer aqui. Ficar próximo da cura. Aí, congela a Orisa. Vamos, gente. Mata, mata, mata. Vai, vai, vai. Mata o Lúcio. Mata o Lúcio. Não tem ninguém aqui do meu lado, cara. Porra, o time todo tava morto. Vamos ver como é que tá a comp aqui. É, estamos sem tanker. Ah, é casual, né? Só pra treinar mesmo. Então, foda-se. Esse Hanzo tá enjoado pra caralho, cara. Porque essa fase aqui é praticamente um túnel pra ele. Fácil demais de acertar as flechas. Não tem tanto espaço pra você desviar. Os resultados poderiam ter sido melhores.
Deixa eu bloquear ali ele. Vamos passar aqui pela lateral. Deixa eu congelar a ouriça. Parece que tá só eu aqui, caralho. Vamos, congela todo mundo, vai, morre. Tira o ult da ouriça. Pronto, perdeu, perdeu. Bora, galera, bora, bora, bora. Congela esse Lúcio safado. Pula demais esse viado. Foi o nosso Genji que ultou, né? Vou bloquear ele ali. Já era. Capturamos. Opa, já mataram. Beleza. Vou continuar na carga aqui. Vamos tentar pegar alguém de surpresa. Opa, que tiro, hein, no Hanzo. Mas vai, só falta um rei. Caramba, as bolas tudo no rei. Opa. Sonhou, hein, rei. Vai, agora vai morrer pra caralho. Vai, morre, filha da mãe. Boa. Vai, só falta só o Mercy. Ah, morreu. Boa, galera, só escoltar. I need healing. Ah, meu botão de cura é o X. Tem Winston agora, cara? Vai, congela o bloco aí, então. Achei que eu ia conseguir bloquear ele. Vamos, então vai, vem. Vem todo mundo. Boa, derrubamos o tanker, derrubando o tanker. Vai, quem mais falta? Lúcio, Lúcio. Vai, congela, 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 congela. Boa, galera. Opa. Hanzo safado, cara. Me pegou, nem vi. Quase que eu morri. Vamos bloquear aqui. Já foi. Achei que ia vir alguém pra lá. Opa. Usar o bloco. Ult do... Nossa, fudeu. Ult do Hedgehog quase que me matou. Se eu não tivesse usado o bloco, eu tava fudido. Me empurrou demais. Esse ult do Hanzo aí foi foda. Todos estão contando comigo. Aí o Genji tá destruindo. Até que eu não tô tão enferrujado assim com a Mei, não. Mas é que ela é melhor na defesa mesmo. No ataque, você tem que jogar muito bem pra conseguir abrir a defesa dos caras. Opa. Vem, só o macaco, vem. Vamos, mata o macaco, mata o macaco. Tem que congelar. Isso não vai dar, não. É, aqui eu vou morrer. Ou não, né? Deixa eu parar aqui, parar aqui. Fica escondidinho. Aí. Nossa, quase que eu consegui apertar o F. Oh, mas eu congelei uma galera ali, hein? Bora ver aqui na câmera do macaco. Pelo menos uns dois ali eu peguei. Genji inimigo tô. Ferrou a gente. Vou dar uma bloqueada de leve aqui. Caramba, a Ana tinha botado o cara pra dormir e eu fui e acordei. Morre, Reaper. Peguei a corinha ali. Bora, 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 galera. Bloquear ali, só pra funilar todo mundo. Porcaria esse Batista aí, enjoado pra caralho, hein, mano. Tava com campo de mortalidade.
É a primeira vez que eu tô enfrentando ele também, então eu tô meio sem prática pra mirar logo nessa bagaça. Eu nem vi direito, só vi a área no chão. Mas até que é fácil de perceber, porque ele fica flutuando próximo. É, recuei, Genji. Caramba, velho, tomei só uma porrada e um tiro. Acho que eu tomei o pulso dele também quando cai no chão. Todos estão contando comigo. Mal tive tempo pra pressionar o F. Gale da Mahol. Aí, o ult falta pouco, hein? Deixa eu mandar a mensagem aqui. Minha habilidade suprema está carregando. Vai, falta pouco, falta pouco. Será que a galera tá aqui? Tá não. Não vale a pena usar o ult. Tô cercado pelos quatro. Foda que a gente tá sem tanker ainda, cara. Entrar ali sem tanker é osso. Tem que combar muito bem os ults. Mas bora lá. Deixa eu mandar duas vezes aqui. A sombra tá quase com ult também. Vai, congelei geral, bora. Boa, boa, boa. Isso vai impedir. Mata esse canalha. Porra de campo de invulnerabilidade, velho. Ah, filha da puta, eu tive que dar dois tiros naquela merda, tem muita vida. Eu tentei congelar ele pra depois dar um tiro no campo, não sei se eu tinha que ter feito o contrário. É foda, velho, enfrentar esse cara. Cura melhorada. Precisamos mover. Nossa, um minuto, agora até recarregar o ult. Nossa, o cara usou o negócio praticamente só em mim. Segundos, 32% de ult. Estão contando comigo. Creio que esse aqui deve ser o último ataque. Vamos tentar recarregar aqui, né? Vai. Aqui lá vai morrer. Ah, acerta o Genji. Bora, agora eu vou chegar perto. Vai, bloqueei. Boa, boa. Não, a gente não deu sinai ainda não, né? Ah, bom. Boa demais, velho. Mandar um GG aqui. GGWP. Essa foi muito boa. Como que a gente ganhou essa porra, mano? Não faço ideia. No final a gente jogou muito. Também olha o nosso Genji aí. 35 eliminações. Ana também jogou pra caralho. Beleza, jovens, já achamos aqui a terceira partida. Bora de meio de novo. E Ilios é um mapa bom, cara, não é ruim não. Mas é tipo assim, meio a meio, sabe? Não é nem ataque, nem defesa. Não tem um herói assim que é preferido pra esse mapa. Ainda mais porque é domínio de área, né? A Widowmaker é um herói que, tipo assim, não é muito bom utilizar... Não, nessa primeira etapa aqui é assim. No primeiro round é. Tem muito ponto pra ela pegar aqui, um bom spot.
Eu tô ainda com um pouco de déficit de agilidade pra utilizar a barreira de gelo, principalmente pra trocar ela da horizontal pra vertical. E também o tempo de reação do F tá meio a desejar. Tem que prestar muita atenção no life quando baixa e já apertar o F. Às vezes você já cancela instantaneamente pra ele se mover rápido. Surpreendeu o inimigo. Bom, aqui a gente vai passar pela esquerda ali pra tentar counterar o pessoal que vai passar pela esquerda também. Geralmente são os caras mais rápidos. Deixa eu pegar alguém aqui pelo fundo. Vem, Genji. Vem. Vem pro pai. Vem pro pai. Safado. Caralho, velho. Você é uma porra pra pegar. Mas esse safado sabe esquiar bem, hein? Esquiar, né? Patinar. Ah, deixa ele pra lá. Ah, esse é do meu time. Tava no poison. Ah, deixa eu cancelar aqui, senão eu vou me fuder. Ah, aqui eu tô sozinho. Já era, me fedi. Me fedi, hein? Me fudi. Eu sei que vocês estão enjoados de ver só a Mei aqui, mas depois eu troco de personagens em outros vídeos. Eu quero muito praticar com ela. Eu gosto muito de usar ela, principalmente no mapa de Hanamura. Hanamura é top demais. Olha essa porra desse Lúcio aqui. Mas bora concentrar ali. Ah, ficar batendo em escudo de ouriça é foda, né? Com a Mei, não rola não. Pelo menos se vem alguém aqui, né? Aí, congela o gordão, congela o gordão. Nossa, tô quase morrendo. Deixa eu me congelar aqui, senão eu vou morrer. Matei a Ana, boa. Foca na ouriça, foca na ouriça. Deixa eu passar por aqui. Ah, vou morrer. Boa, Zenyatta. Salvou demais. Bora capturar aqui. Ah, era o gordão, tava achando que era o Lúcio. Vamos ver se passa alguém aqui. Opa. Vamos ganhar aqui a frontline. Aqui não, meu filho. Acertei o tiro nele, mas ele tava refletindo. Aí não vale, né? Deixa eu proteger aqui na esquerda, que aqui eu consigo bloquear. Opa. Então vem, Genji. Quer tirar X1, então vem. Tô com medo do Lúcio me empurrar aqui. Vai, Ana. Vem, vem. Só mais um. Opa, congelei na hora. Eu vou ter que sair daqui. Ai, não consegui me subir. Que desgrama, cara. Eu usei muito errado. Era só ter olhado pro chão. Eu fiquei no limite. Ah não, na verdade eu coloquei o gelo na horizontal. Acho que eu apertei o E várias vezes. Pra quem não sabe, pra você trocar o gelo de posição é só apertar o E mais de uma vez. Não, a gente não pode perder o ponto agora, cara. Não acredito, 90%. Opa, cancela aí que o Lúcio vai morrer. Deixa eu falar que o Supremo tá pronto. Chega, galera, chega, chega. Não, não, não! Nossa, esse ult foi horrível. Lúcio, filho da puta, me deu a explosão. Eu ia subir em cima do gelo e atacar o ult por cima. Ai, os resultados poderiam ter sido melhores. Nossa, meu time tá fazendo milagre ali ainda. Lúcio parece que matou dois. Tempo extra. Bora, time. Bora, bora, bora. Aguenta aí. Quase chegando.
Eu tenho que me congelar aqui agora, senão vou morrer. Aqui já lascou, hein. Eu tenho que ficar aqui vivo o tempo que der pra chegar alguém aí, mas não chega não. Lascou. Essa partida aqui foi foda. Aquele último ult ali me fudeu demais. Se o Lúcio não tivesse me empurrado, talvez eu conseguia pegar uns 2 ou 3 no ult. Esse mapa aqui, pra mim, eu acho até mais vantajoso, porque eu consigo bloquear a entrada principal. Consigo ganhar mais tempo. Simbora. Temos Tanker, temos a Ouriça e o Hodgehog. Nosso time tá certinho, 2-2-2. Vamos bloquear aqui. A situação tá feia. Vamos passar por aqui. Nossa, bloqueei bem na hora, cara. Bom, eu tenho que pegar a Ana. Ah, faltou tão pouco. Aí, boa, boa, boa. Sai, sai fora, sai fora. Tá, a gente dominou o ponto, beleza. Vamos bloquear eles ali, ganhar um pouco de tempo. O Genji era óbvio que ia passar por aqui. Não sei, o Hodgehog. Nossa, boa. Nossa, o cara pegou ele. Caramba, velho. Filha da puta, tava me dando tiro pra caralho essa Ashe. O Hodgehog, achei que ele ia cair no pulso, virei pra matar, o cara não morreu. Filha da puta. Nossa, agora será que a gente vai perder o ponto? Tem alguém ali em cima. Deve ser o Genji. Era ele. Vai, garoto. Vai, só mais um, hein? Aí, boa. É, tô segurando aqui por enquanto. É, aqui a gente já foi. Nossa, eu preciso muito de uma cura. Vem, Genji, vem por aqui, vem. Nossa, eu apertei o F e o trem não foi, velho. Vai tomar no rabo. Não acredito, perdi a chance de matar os dois tankers. Todos estão contando com... Seria difícil pra caralho matar os dois tankers, porque tem duas vidas. Oh, tem vida grande demais. Boa demais, Lucy. Aí, tô chegando. Vamos bloquear esse Genji ali. Vai. Falta pouco. Pô, filho da puta, não congela mais, não? Nossa, eu devia ter mantido essa parede. Falta pouco. Vai, morreu. Boa. Morreu, galera. Já era. GG. Vou mandar uma mensagem aqui. Empatamos. Agora a hora da revanche, da decisão. Esse Dark é convencido. O cara respondeu ali no chat, eu mandei no chat errado também, né? Mereci. Vamos fazer aqui a cestinha, se der certo. Pô, mas a bola já não tá em cima da mesa, é foda. Esse mapa aqui já vai ser meio complicado, mas dá pra ganhar.
passar aqui por dentro, que eu acho mais rápido. Passar pela esquerdinha. Opa, prendemos dois. Vem a diva, vem a diva. Aí, deixa eu pegar a mini diva. Boa, peguei a mini diva. Eu queria demorar um pouquinho pra matar ela, pra eles perderem o tempo de respawn, mas já perderam mesmo. Mas eles vão nascer coordenadinhos ainda, vão se agrupar. Fazer a diva prisioneira. Quase. Opa, proteger a gente aqui. Deixa eu tentar pegar alguém aqui por trás. Opa. Não sei minha posição. Opa. Peguei ele na cagada, cara, mas faltou um tiro na cabeça. Se eu tivesse acertado a mira. Quando ele pulou, eu perdi a visão. Não, era pra ter morrido avançado ali, mas foi de boa. Pinguim tá jogando pra caralho, hein. Eu sou uma merda de Doomfist. Nunca pratiquei também. Opa, acertei dois tiros na cega, hein. O cara tava atrás do Roadhog. Vamos congelar essa vagabunda. Opa, vamos congelar geral aqui. Caramba, quem tá curando a diva desse tanto? Não, vou mandar sombra. Não é possível. Não consegui. Eu não sei se eu atrapalhei com essa barreira de gelo, mas eu creio que eu protegi o time também. Consegui isolar só a sombra. É, bloqueei a saída errada. Mas foi uma alternativa. Ó, tem alguém dominando o ponto? Tem. Opa, a Aninha tá avançada. Boa, pegaram. GGWP, rapaz. Linda. Linda time. Jogada da partida. Lúcio jogou pra caralho. Doomfist também. Nossa, olha. Que kill, mano. Pegou dois. Dois tankers ainda por cima. Aí quebrou o time dos caras. Lúcio Pratinha, hein? Nível pra cacete. Bom, jovens, vamos encerrar o vídeo por aqui. Já foram três partidas, correto, de Overwatch? Sem contar que essa aqui tem rounds pra caralho, então o vídeo enrolou muito mais do que eu planejava. Se cuidem, valeu e até mais. Fui!